Como que se diz eu entendo em inglês? Como? Se você disse I understand, esse vídeo é pra você. Aqui vão 5 alternativas pra você soar mais natural. Noted. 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 Got it. 2 o'clock. Got it. Got it. Yeah, got it. I see. Oh, I see. Oh, I see. I see. Yep. Yep. Alright. Yep. Copy that. Copy that. Copy that. Foi útil? Me diz nos comentários.